acha que seríamos convidados se não estivéssemos de guarda? Acho que sim. Ela gosta de mim. Ah, gosta de mim mais do que de você. Gosta mais de mim. De mim. Vamos ver de quem ela gosta mais. Lá vem ela para a festa. Boa tarde, dona Maroquinha. Quer que eu leve as compras? Boa tarde, dona Maroquinhas. Quer que eu leve as compras? Obrigada, Cosma Mil. Vocês são tão bonzinhos que eu nem sei o que seria de mim sem vocês. Ora, dona Maroquinha. Ora, dona Maroquinhas. Ai, que sou tão preocupada com a festa hoje. Não sei se o bolo saiu bom. Ora, dona Maroquinhas. Todo mundo sabe que a senhora é a melhor doceira desta cidade. Todo mundo sabe disso. É, mas dizem que o bolo de chocolate de Dona Bolandinha é melhor. Isso me põe quase doida. Intriga, Dona Maroquinha. Seu bolo de chocolate é o melhor, Dona Maroquinha. Como é que você sabe disso, Daniel? Por que sei? Você provou o bolo de chocolate de Dona Maroquinha, Daniel? Não provei. Mas acho que o bolo de Dona Maroquinha é o melhor. Porque... porque ela é mais bonita, pronto. Nem tanto. Lá vem ela. Boa tarde, queridinha. Então, é hoje o concurso de bolo? Estou aflita para provar o seu bolo. Deve estar delicioso. Vou depressa trocar as roupas e já vi. Adeusinho, bem. A minha fantasia está no amor. Fique tranquilo. Você acha, Cosma? Eu sou Damião. Ai, Cosma Damião. É melhor chamar assim para não errar. Vocês são tão parecidos. Ai, Cosma Damião. Se eu ganhar aquele colar de pérolas, farei bolos de chocolate todos os dias para vocês. Adeus. E vigiem bem minha casa para que ninguém toque os bolos na hora do concurso. Vê-la todos os dias. Pode existir coisa melhor? Bolo de chocolate todos os dias. Pode existir coisa melhor? É de mim que ela gosta mais. Ela disse? Ah, não disse, mas olhou. Olhou o quê, homem? Olhou pra mim? Olhou pra mim também, ora. E como é que ela olhou pra você? Assim. Ah, pra mim ela olhou assim. Os juízes de bolo. A fantasia dele ficou ótima. Está igualzinho como no cinema. O padeiro e a mulher parece que nunca puderam matar. Quanto juiz, santo Deus! Seu Zé Butino de Andrade, seu Petrônio, gente, estão matando. Quero ver quem é que me vence. Em beleza, dona Bolandina? Em tudo, seu guarda, em tudo. Será que dona Maroquinhos resolveu dar uma festa fantasia logo no dia do concurso de bolos? Foi ideia de seu bolo de novelitas e todos gostaram muito. Depois que o último vigário proibiu o carnaval, todas as festas são a fantasia. Menos as festas da igreja, é claro. Se fosse a festa, ia fantasiado de mocinho de cinema. E você, pode? Ah, eu ia querer ir de polícia especial. Bacana, Cosme. Família Flores. O meu bolo está uma delícia. O colar de pérola já está no papo. O meu bolo está divino. Mas quem vai ganhar o prêmio sou eu. Sou eu. Veremos. Birro é o sacristão. O outro eu não sei. Ah, seu Eulálio Cruz. Olá. Que tal, meu Birro? Bonita, seu Cruzes. E o outro, quem é? Adivinho? Seu Baldino Torreta? O farmacêutico. Acho que hoje vou pedir a mão de Maroquinhos. Hoje ela não resiste à minha fantasia. Meu morango, minha uva, meu abacate, meu chuchu.
meu refaninho, seus olhinhos me derretem o coração. Quem vai roubar o coração do Maroquinhas sou eu? Verão. Ladrão. Ladrão de coração. Veja bem, seu polícia. Oh, Maroquinhas das Marocas, a mais maroquinha, você é mais bonitinha do que eu pensava. Nem tanto, seu Baldinho. Festa vai ser dia bomba. O sacristão vai pedir a mão de Dona Maroquinhas. E seu Baldino também. Ih, vai dar bolo. Bolo de chocolate. Não, não, então, seu Lago Cruz. Já disse que não. Sou solteiro, batizado, vacinado. Tenho casa com jardim, galinheiro. Sou amigo da solteira. Senhorita Fufu, quer se casar comigo? Também tenho dinheiro. Senhor Eulálio, não posso pensar em casamento enquanto estou ganhando um concurso de bolos. Se é um colar de pérolas que a senhora quer, faça bem da feliz, minha bela. Oh, sacristão dos meus pecados, que faria eu com 3 colares de pérolas se meu bolo de chocolate perdesse? Oh, seu Eulálio, bem vejo que os homens não compreendem essas coisas. Não é o prêmio que busco, mas sim a vitória. Como batem palmas? Palmas para juiz dá até para desconfiar. Seu Honestinho, se o senhor me der o prêmio, farei de graça para o senhor um bolo de 3 em 3 dias. Ah, seu Honestinho, se o meu bolo ganhar, farei tudo, tudo que você quiser, lindo juiz. Não, não, dona Florisbela. Uma coisa é namorar, outra coisa é ajudar. Pelo que eu estou percebendo, a senhora está querendo namorar para ganhar, não é? É. Não, não mesmo, não. Casa comigo, Maroquinhas. Diz que casa comigo que eu lhe dou o prêmio. Ô, seu Petrônio, que cansaço. Dou o prêmio, senhorita Frufru. Oh, como cansa, seu Honesto. Prefiro a morte, seu Petrônio, a morte. Nunca, nunca. Ai, meu bolo de chocolate. Que difícil é vencer. Seu Zé Botinho, prova um pedacinho. A senhora participou, dona Balandina? Isso não é contra o regulamento? Nada disso, senhor juiz. Juizinho dos meus pecados, este é um bolinho suplementar que fiz separado para o senhor. Igualzinho ao concurso. Mas não posso, não devo. Não fica bem provar antes. Isso não é ilegal? É ilegal provar um bolinho de nada que não tem nada a ver com o outro? É, Balandininha. Ah, seu Zé Botininha de Andrade Sapatinhos. Isso é falta de amizade. Não é não, dona Bolana. Então, é assim que diz que gosta de mim? Gosto sim, dona Balandininha. Um presente não se recusa. Eu sei, amor. E olha que esse tem baunilha e chocolate do melhor. Da Suíça, seu sapato. Da Suíça, dona Bolanda? Não diga nada, Fufu. Ela pode morrer, a coitadinha. Mas o meu chocolate veio da Suíça. Contrabando. Ah, dona Bolandinha, isso é simplesmente divino. Isso não pertence mais à terra. Oh, que beleza, bolo seu, dona Bolandinha. Olha só, meu voto era seu. E é seu de novo, hein? Obrigado, sapatinho. Dona Florentina, por que a senhora, sendo tão rica, ainda luta pelo colar de pérolas? Colar de pérolas posso ter quantos quiser, seu Baldinho. O que quero é o troféu. Quero que meu bolo tire o primeiro lugar. Questão de orgulho, dona Florentina. Pois para mim, a senhora é a mais linda doceira dessa cidade. Quanto a senhora ganha por mês? Ganho muito, seu Pepitas. Por que o senhor quer saber? Por duas razões, dona Florentina. Primeiro, porque estou querendo me casar. E segundo, por curiosidade. Curioso. Quanto a senhora ganha por mês, dona Florentina? A senhora é surda? Atrevido! Ai! Perguntando quanto eu ganho por mês. Tome outro!
gente pensa que ele vai falar coisa séria. E vem ele com perguntinhas indiscretas. Tão louco, imbecil! De novo, dona Moradina, que é isso? Nem ao menos é juiz! Atenção! Silêncio! Vai começar o concurso. O terceiro concurso anual de bolo de chocolate, promovido por esse Centro de Cultura e Gastronomia deste bairro. Pedimos a todos os componentes desta condigna tertúlia que se mantenham em absoluto silêncio. Como eu gostaria de estar lá dentro. Se ao menos acontecesse alguma coisa aqui fora. Para nós nada. Ah, se eu pudesse ser herói. Se ao menos pudéssemos prender alguém. Salvar alguma senhora em perigo. Ajudar alguma criança aflita. Matar algum bandido assaltando janelas. Ah, tenho certeza de que se fizéssemos alguma coisa, ela olharia mais para mim. Mulher gosta mesmo é de herói. E nesta praça aqui nunca acontece nada. Guardas, pronto! Resolvemos fazer a prova dos bolos aqui na praça. Todos ficarão dentro de casa enquanto saboreamos os bolos aqui fora. Queremos que os senhores vigiem bem as ruas para que ninguém apareça. Tudo tem que correr com a maior honestidade. Não como desde as 3 horas da tarde, para poder julgar bem. Digna esposa de um padeiro honesto. Tragam os bolos! Ganha. E a vencedora é... Dona Maroquinhas Fru Fru. Ai, o meu bolo foi o melhor. Ai, ganhei, ganhei o colar de pérolas. Parabéns, queridinho. Isso não fica assim, por favor. Isso não fica assim, foi proteção. Se ao menos ficasse na família Flores, não é, mana? Tomarei providências. Nunca o prêmio saiu da família Flores. Nunca. As Flores foram desonradas. Vamos nos vingar. Parabéns, queridinha. Parabéns, queridinha. Parabéns, queridinha. Agora que a festa vai começar. Qual a sua renda, dona Florzinha? Vem aqui, dona Florzinha! O prêmio foi justo, senhorita Fru. Mas a senhora é injusta. Não sairei da sua janela enquanto não ouvir o sim. Não! Sim! Não, seu sacristão. Vá andando. A senhora está cansada. O que é que o senhor tem com isso? Obrigada, Cosma meu. Estou mesmo muito cansada para ouvir a declaração. Só penso no meu prêmio. Voltarei, minha bela. Quando esses patentes estiverem longe. Você será minha de qualquer maneira. Parabéns, dona Fufu. Nunca em toda a minha vida de provador de bolo, provei bolo melhor. Só uma doceira poderia fazer tal coisa. Só mão de fada. Chega, Ambrósio. Parabéns, queridinha Fufu. Se quiser ficar rica, pode mandar vender seus bolos na nossa padaria. Muito obrigada, dona padaria. Mas eles não são para vender. Eu só faço por arte. O prêmio lhe vai muito bem, dona Maroquinhas. Apesar de tudo, o meu voto foi seu. Mulher caprichosa, mas virei cobrar. Espere. Obrigada, seu Petrônio Leite. Parabéns, dona Maroquinhas. Muito boa noite. Boa noite, seu Zé Butina de Andrade Sapato. E obrigada. Ai, sou tão, tão feliz. Como todos são simpáticos comigo. Viva! Viva o meu bolo de chocolate! Viva o bolo de chocolate de Dona Maroquinha Sofru! Viva!
como eu subir no balcão de Dona Maroquinha? Pensa que algum ladrão consegue penetrar na praça mais vigiada da cidade? Milagre, amigo, que é isso? São maneira de agarrar o cidadão decente? O quê? Não me venha com cinismo. Que cinismo? Eu queria uma informação dos cavaleiros. Nunca vi ladrão pedindo informação. Desejava saber, meus amigos, se é aqui, nesta bela vivenda, nesta bela cidade que nunca vi igual, que se realiza um baile à fantasia. É aqui sim, na casa de Dona Maroquinha Sufru. Ah, então não me enganei, vou entrando. Alto lá, cavaleiro. Que negócio é este de ir entrando assim pela janela de uma dama decente? Quero fazer uma surpresa aos convidados. Como estou fantasiado de ladrão, quero chegar como ladrão. Fantasiado de ladrão? Sim, não foi boa a minha ideia? Vim fantasiado de ladrão. E nós que pensávamos que o senhor fosse mesmo ladrão? O senhor pode ficar certo, seu Lourenço, viajante, um criado. Seu Lourenço, viajante, que sua fantasia está perfeita. Enganou até a polícia. Mas quer dizer, seu... Lourenço, viajante, sou de fora. Seu Lourenço, viajante, que o senhor ia entrar pelo quarto para fazer uma surpresa? Sim, não foi boa a minha ideia? Mas a festa já acabou, seu Lourenço. E Dona Maroquinha está sozinha em casa dormindo. Como? A festa já acabou? O baile é fantasia para um concurso de bolos? Que horas o senhor pensa que são, seu Lourenço? Olha, no meu pateque são 8:30 da noite. Seu relógio está atrasadíssimo, seu viajante. Seu relógio parou. Parou? Não é possível. Meu relógio nunca para. Meia-noite 15, seu Lourenço. Meia-noite 15? Então a festa já acabou? Já acabou e Dona Maroquinha está sozinha em casa dormindo. Eu ia entrar no quarto dela. Que ousadia, meu Deus. Que bom ter encontrado os amigos a tempo. Sinto muito ter perdido o baile. Diga a Bela Maroquinhas que virei visitá-la outro dia. Infelizmente, hoje, o meu relógio atrasou. Um relógio ganho num concurso na televisão. Vejo, senhores, meia-noite 15, eu entrando pelo quarto. A senhorita Frufru. Que vexame, meu Deus. Roda sua escada, seu Lourenço. Ah, desculpe, já ia me esquecendo, amigo. Obrigado. Preciso pegar o trem da meia-noite. Imagine só, Damião. Quase prendemos o inocente. Quase? Quase. Como é difícil ser um bom policial. Ah, mas olha o que foi da fantasia dele. Só mesmo essa gente de fora tem mania de fazer coisas extravagantes. Imagina entrar numa festa por uma escada. Esta é muito boa. E chegar aqui à meia-noite 15, esta é muito melhor. É, e polícia tem que ter sempre o olho aberto para separar o certo do errado. Exatamente. A polícia também pode se enganar, não é mesmo, pode? É, quase prendemos um amigo de Dona Maroquinha, Damião. Que injustiça, pode. Você quer saber de uma coisa? Diga, Damião. Eu estou apaixonado por Dona Maroquinhas. Cada vez que passo por aqui, meu coração desanda a bater. Eu sinto coisas na cabeça, vontades esquisitas de dançar, de subir neste balcão. Veja, Cláudio, seu viajante esqueceu a escada. Com certeza vem buscar. Damião, amar é para os outros. Você deve deixar de besteira, homem. Dever de polícia é vigiar. Ah, se ela quisesse casar comigo agora, eu largaria até a polícia. Ia fazer o quê, seu povo? Ora, tanta coisa. Misturava farinha para ela. Fingiava os bolos no forno. Não deixava queimar nenhum, viu? Você sabe que tem uma prática de vigiar, né? E depois, quem sabe, podíamos abrir uma casa de bolos. Eu ia entregar enquanto ela fazia os outros. Damião, meu amigo, você é mesmo um pateta. Por aí. E esta dama tem um sono muito leve. Se os patetas voltam, estou frio. A história de Lourenço viajante não engana mais ninguém. Socorro! Socorro! Roubaram o colar de pérolas de Maroquinhas Frufru! Fique quietinha, minha bela. Fica aí pensando em bolo de chocolate enquanto papai aqui foge. Não fique
zangadinha comigo. Mas você vai esperar quietinho aí dentro até eu vir te buscar. Depois de botar o colar num lugar bem seguro, irei te buscar. Não sei qual pedra vai levar primeiro. Estou tonto com tanta beleza. Mas no momento prefiro colar. O seu perdão, minha queridinha. Juro que eu vi gritos. Veja, a luz no quarto de Maroquinhos. Bobagem de apaixonado. Fico ouvindo o grito dela por toda parte. Não há nada por aqui. Está tudo em silêncio. Sinto que há qualquer coisa. Então por que é que ela acendeu a luz? Ah, esta é muito boa. Então uma pessoa não pode acender a luz do seu quarto durante a noite, sem que haja qualquer coisa? À toa que ninguém acende. Então chame por ela, seu aflito. E é isso que vou fazer. Dona Marroquinha... Viu? Ninguém responde. Só se ela acendeu a luz para apreciar o colar e depois adormeceu. É, deve ter sido isso. Dorme, minha bela. Tome em paz com seu colar de pérolas novo. Não merecido que seu Damião está vigiando. Precisamos fazer a ronda do lado de lá. Se eu pudesse, só vigiava a janela dela. Não é possível. Sinto que vou fazer uma loucura. Não. Não fica vendo essa cristão optar com a senhorita no meio da noite. Mas a culpa é dela, que não quer vir por bem. Estou louco, e os loucos são sempre perdoados. Há quase mesmo mandei fazer essa chave. E só agora, depois do desprezo dessa noite, tomo coragem. Está aberta? Não. Isso não é uma ação bonita para um sacristão. Mas vou raptá-la e casar com ela. Quero ver se ela me resiste. Sou belo, benquisto e sei tocar violão. É disto que as mulheres gostam. Vou. Não, não vou. Vou. Não, não vou. Ir ou não ir? Ir. Está no quarto, nem em casa. Meu santo Deus, será que foi raptada? A caixa do colar jogada no chão. Quem foi aqui? Vou tratar de fugir. Senhor Lourenço Viajante, ainda por aqui? Certeza de ir buscar a escada? Não foi? Vim buscar a escada sim, já levei. Corre, corre, senhor Viajante, que seu trem está para sair. Eu vou correr sim. Sou um bocado observador, Damião. Mas juro que não tinha notado que o seu viajante te viu. Eu tinha. O guarda deve ter um olho bom. Nada deve escapar. Eu sou assim. Eu sou a cabeça, você é o olho. Isso é que é dupla. Apagou a luz, queridinho. Veja direitinho daqui. Debaixo do seu lençol branco como a neve. Você já viu a neve? Não vi. Mas deve ser branco, lençol de Dona Você já viu o lençol de Dona Maroquinhas, Damião? Não vi, mas deve ser branco, meu marido. Damião, meu amigo, você só diz besteira. Vai ver que o lençol dela é cor de rosa? Ah, isto não faz mal, Cora. Porque sei que debaixo dele dorme agora Dona Maroquinhas, com uma fita vermelha no cabelo e uma camisola verde e amarelo que é a cor do Brasil. Estou ouvindo ela suspirar. Suspira, minha bela. O que está pensando em mim? Cadê de ser besta, homem? Por que aquela menina está pensando em você? Deixa eu sonhar, tá bem? Que na sorte a nossa, Cora. Enquanto ela dorme lá, quietinha debaixo das suas cobertas, nós aqui, neste sereno, só podemos olhar para a janela dela. Ah, se ela precisasse de mim, se estivesse em perigo, se gritasse por socorro, eu morreria por ela. Não, sem antes pegar o bandido, picar em mil pedaços e jogar o gato desse doce pé. Ih, Cora, tem alguma coisa mexendo lá. Devem ser ratos. Logo, os ratos, metidos nesse breu sem água, eu não queria ser um deles, não. Você ouviu, Damião? O vizinho, alguém em perigo. Vamos. Vamos.
deu resultado. Eles saíram. Ainda bem que estamos com máscaras. Quem descobriria que debaixo desse disfarce está a família Flores? Quem? Vamos logo começar a invasão das flores enquanto esses dois patetas procuram por quem assobiou. Onde você aprendeu a assobiar tão bem, Flores Bela? Deixe de perguntas e vamos logo. Pela honra da família Flores, avante! Avante! A porta está aberta. É só entrar. 125 gramas de manteiga. 79 ovos. 13 barras de chocolate. 13 barras de chocolate. Como uma pitada de pistache. Aí vem os guardas. Finjam que são sonâmbulas. Silêncio, amigos. Estas moças são sonâmbulas. Elas andam a noite toda. Coitadinhas. O médico diz que se elas forem acordar, poderão até morrer. Vocês não são as flores? Não, somos as Fernandes. As Fernandes. Muito parecida com as flores. Fernandes eu não conheço. E você, pai? Não, não conheço as Fernandes. Mas essas se parecem com as flores. Não se deve contrariar aqueles que dormem e andam ao mesmo tempo. Pobre família Flores. Acho que ficaram doidas. De dia são Flores e de noite são Fernandes. Não gosto de ver essa praça suja. Praça onde pisa minha amada tem que ser limpa. Luz de novo no quarto dela. Pobrezinha, deve estar com insônia. Não se deve contrariar aqueles que dormem e andam ao mesmo tempo. Florzinha, onde é que você deixou cair a receita, sua pateta? Que burra você foi, Florentina, de entregar a receita ao seu pateta. Vamos, trate de procurar. As flores se desinvestaram. Que pesadelos horríveis elas devem ter, coitadas. Só não compreendo por que elas andam mascaradas. Vai ver que as flores, que de noite são Fernandes, dormem de máscara. Ah, deve ser para não tomar o sol da manhã, que entra pela janela, é claro. Com certeza, é só o sol bater numa florzinha para ela acabar de murchar. Sempre foram meio maluquinhas, né? Coitadas. Uma hora da manhã e seu José Botina de Andrade Sapatos não aparece. Será que ele vai me dar o bolo? Ana! Dina! Pronto, seu Zé Botina. Já Deus. Ó, mulheres, se os guardas me verem aqui, estou frito. Seus sapatos? Dona Blandina, a senhora não acha um pouco arriscado? Ora, quem não arrisca não petisca seus sapatos. Não petisca, Dona Blandina? É, senhor, rouba-lhe a receita ou não serei sua mulher. E lembre-se do que prometi. Todos os sábados de sua vida, você terá um bolo de chocolate. Todas as quartas-feiras, um bolo de amêndoas. E as segundas e as terças-feiras, meu amorzinho? Você terá um totininho. Sempre, Blandininha. Mas respeite, sapatos. Ainda é cedo para intimidade. Primeiro a receita. Se aquela frufru pensa que vai ganhar outro colar no ano que vem, está redondamente enganada. Vamos logo. Nosso casamento será no dia seguinte ao concurso que vou ganhar com a receita da frufru. Procure a receita no quarto dela, seus sapatos, que ficarei vigiando. Cuidado para não acordá-la, hein? Dona Blandina? Perigo! Perigo! Lá. Muito bem, Dona Blandina. Onde é que a senhora arranjou esta música? Na viagem à Europa, Cosme, sem muitas outras. Perigo! Perigo! Perigo por perto! Perigo por perto! Contina! Não desça! Não desça! Espere o sinal! Espere o sinal! Oh! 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 Oh!
Golondina, a senhora está com alguma coisa na mão? Acho que é câimbra na língua, Damião. Ai, que friagem. Boa noite. Durma bem, dona Boladina. Perigo. Dona Bolandina vir cantar ópera na praça quase às 2 horas da manhã. Você não acha, Cosme, que tem muita gente passeando pela praça esta noite? É porque a noite está bonita e fresca. Ninguém quer saber de ficar dentro de casa. Só a Dona Maroquinha dorme tranquila no quarto. Cosme, ela acendeu a luz. Dorme, minha bela, e sonha com um anjo de asas brancas e cara de São Damião fiel. Vamos ficar por aqui agora, Damião. Está tudo tão em paz esta noite. Onde está a receita? Depressa, sapatos! Não encontrei receita nem Dona Maroquinha Frufru. Bolondino, eu acho que foram raptadas. Se você não encontrar a receita, já sabe o que vai acontecer, hein, sapato? Se você não descobrir a receita, Florzinho, já sabe o que vai acontecer. Agora vim buscar meu chuchu, minha empadinha de camarão. Não posso ser visto com a escola na mão. Pedindo socorro de dentro do poço? Alguma dama em perigo. Os demônios estão soltos esta noite, Damião. O que diabo as flores e a Bolandina cantavam em volta do poço? Tem macumba por aqui. O que vamos fazer, Damião? Ah, será gente ou assombração? A voz era de gente, mas o tom era de assombração. Valha-me Deus, e São Cosme e Damião? Contra a gente sei lutar, mas contra a macumba não sei não. É gente, Cosme. E a voz conhecida? Precisa até tremer o meu peito. Vamos espiar? Por que diabo todo esse medo? Aqui tem coisa, Damião. Ah, em nome do Padre, do Filho e do Espírito Santo. E São Cosme e Damião? Vamos ver. Está tão escuro que eu não enxergo nada. Me chamou, Cosme, juro que chamou. Como é que uma voz que você não conhece pode te chamar, homem? Aqui tem gente e é gente de carne e osso. É gente de carne e osso ou é assombração? Responda, em nome da lei. É gente de carne e osso. É gente, Cosme. Corre e apanha a corda no quartel. Um momento que já vamos salvá-la. Pode me dizer quem é a dona dessa voz? Sou Dona Maroquinha Frufru! Dona Maroquinha Frufru? A filha do coronel frufruoso? Esta mesmo! A que mora no número 22 dessa praça? Tudo mesmo, Damião! O que é que a senhora está fazendo ali, Dona Maroquinha? Tá, Damião! Ai, que tédio! A senhora quer sair daí? Por favor, Damião! Por favor! Só que tem um probleminha. O quartel é meio longe e Cosme ainda demora. Quem sabe a senhora alcança a minha mão? Desmaiou. Meu santo Deus, o que fazer agora? Meu herói! Meu herói! Coitadinha, deve estar delirando. Oh, como é linda! Ladrão! Entrou no quarto, roubou um colar, pérolas. Parece que ela quer passar um telegrama. Ele vai voltar para buscar o colar que caiu dentro do poço. Ele vai voltar? E eu aqui sozinho? O bandido que roubou o colar e depois vem me buscar. Ele me quer também. Bandido, cachorro, sem vergonha. Ah, também roubaram a receita e jogaram dentro do poço. Fazer, meu Deus. Pega o bandido ou ajuda a Frufru. Como é difícil ser guarda apaixonado. Com o seu Lourenço viajante, a dona Maroquinha. Você também, Damiãozinho. Levanta esta mulher, se não quer é babada. E passa a mãozinha pra cá. Mas seu Lourenço viajante? Quietinho, seu guarda. Senão quem vai viajar por ali é você, hein? Agora, minha bela, você será minha.
Sairemos desta cidade depois de chegar ao colar com o fundo do poço. Mas antes, vou amarrar bem este pão com manteiga para deixar de trabalhar. Isto não fica assim, seu bandido. Com a lei não se brinca. Me mata, seu viajante. Mas deixe Dona Maroquinha em paz. Chega de gabolice e fica quietinho. Eu vou começar minha pescaria. Espero que meu peixinho pegue logo a isso. Dinheiro ao Baldino Pepitas, farmacêutico de profissão, ladrão das horas vagas. Ah, vou enganar essa turma toda. Tchau, ladrão! Está tudo em silêncio. O que é isso agora, sapato? Leva, ladrão! Vamos, homens descobertos, vamos fugir! Leva, ladrão! Aguenta, me curar. Atrapalhando o nosso serviço. Pode não prender, Cosme Damião. Prefiro a prisão a correr mais um minuto. Nós nos entregamos por cansaço, seus policiais. Mas a honra da família Flores está salva. Não fizemos nada. Nada do que queríamos. Juro, não é isso. Não é isso. Somos inocentes, juro. Seus sapatos e eu estávamos apenas treinando o campo. Juro! Juro! Não jure! Não jure! Falso, por favor! Não chore tanto, Dona Fufu. É capaz de encher o poço e afogar o seu colar. Que importa o colar, Daniel? Que me importa o colar? Quis apenas cantar o seu balcão, Dona Maroquinha. Não chore tanto, Dona Fufu. Não posso vê-la chorar. Perca a cabeça e no momento estou de serviço. O culpado será preso. Mas, Damião, todos são culpados. Juro que não roubamos a receita. Juro. Seus sapatos também não roubou. Juro. Eu queria apenas fazer uma serenata. Juro. Não roubei o colar porque estava no fundo do poço. Você não pode me prender. Faltam provas. Cadê as provas? Você está preso, seu bandido. Que desordem é essa aqui? Afinal de contas, o que é que houve? Aquele bandido roubou o colar de pérolas de Dona Maroquinhas e jogou dentro do poço, para depois vir buscá-la também. O quê? O Baldino Pepitas? Homem escolhido entre os melhores? Vice-presidente do Clube da Torta? Presidente do Centro de Cultura e Gastronomia? Você será expulso daqui? Não é mais digno de ser cidadão? Leve o Costa. E vocês? O que faziam nesta praça e a esta hora da noite? Nada! Não fazíamos nada! Ouvimos barulho e viemos ver! Oh! Eu vi tudo, seu destino! Ouvi tudo de dentro do poço! Todos são meus inimigos! Mulher divina, honesta e tão boa. Chega, Ambrósio. Vamos para casa. E seu colar, Maroquinhas? Deixe ele para quem quiser, Damião. Me sinto muito mais segura longe dele. Nunca mais, nunca mais entrarei no concurso de bolos. E saibam todos que a receita é de cor. Não preciso de papeizinhos. Pode ficar com eles também. Está dentro do poço com o colar. Desinfectem, levem tudo e me deixem dormir. É nosso! Quero ver se me vencem
está chamando? Estou sim. Quero dizer a você que enquanto estava no posto, ouvi tudo. Tudo o que você disse. E se você quiser mesmo... quero sim, senhorita Frufru. Pode me chamar de Maroquinhas, Danilo. Maroquinhas. Meu herói, meu guardinha do coração. Até amanhã. Amanhã combinaremos tudo e poderemos ir ao cinema. Se você quiser. Como estou cansada. Boa noite. But how do you thank someone who has taken you from